É isso aí, senhores. Começando aqui, Festival Interlagos, primeira volta, a moto que eu escolhi. Já tem teste ride no canal, mas não sabia que ia chegar tão rápido nas concessionárias, não tinha escolhido outra moto. Está aqui, BMW R1300 GS 2024, 145 cavalos de potência, 15 kg de torque, quick shifter. Peguei aqui a... Pista de skate, né? Oi? Bem-vindo! Obrigado! Colocar aqui no road, né? Lógico que eu vou colocar no dynamic quando sair com ela, né? Graxa está alta, mas vamos lá. Suspensão aqui tá baixa, tá automático, daqui a pouco ela sobe. Saída dos boxes, devagarzinho. Aquele reconhecimento aqui de campo, né? Aí ó, 1290, andei ano passado. Que moto forte. Vamos lá, senhores, viseira baixada. A título de curiosidade, essa moto, não sei se são todas, mas a segunda marcha dela tá com um delayzinho. A segunda parece que ela ficou um pouco fraca. Deve ser algo fácil de corrigir com a atualizaçãozinha de software. Senhores, questão de visual pode ter dividido opiniões, questão de motorização, sonorização, mas uma coisa é indiscutível. Essa moto tem uma ciclística fenomenal. Impressionante. Tá chegando retinho, hein? Vê se vai dar para acelerar. O sistema de colisão dessa moto está ativado. Pedindo para segurar, acho que ele vai acelerar.
Essa reta é muito top. A moto volta a acordar. Perigoso esse sistema, colisão, hein? Perigoso. Vou colocar na pista, tem que desativar. Duas voltas só. Bora agora para a Ducati Multistrada V4 Rally. Foguetão. Bom, senhores, bora pro próximo aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Queria poder acelerar mais, mas tá bom. Três oportunidades aí, chegando a 180, uma quase 200. Tamo junto. Valeu.